mais que isso, já. Olha que nem deu pé fundo aí, deu, mano. Mais 2 quilos, tá? Deu mais 2 barras? Deu. Sério? Mano, ele enrolou o contrário. Ele dava 1,8 pixels com o mapa que tava antes. Ora, ora, temos um novo maré. Ah, veremos que eu vou ter que aumentar a pressão, hein? Não queima junto, não queima junto. Olha aqui, mano. Tem nada não, diferente. E aí, o que acontecer? Tu quer 260 de roda, né? Não, eu quero de segurança, não quero isso. Você botou, isso é roda. Eu vou pedir pra baixar essa pressão aí, senão não vai andar com ar. Não, tem que ser baixo, tem que baixar. Não, claro que tem que baixar aqui, pode ficar com essa potência. Vai tentar primeiro. E aí, o que tu achou do carro? Mano, do c****. Não vai dar pro Astra, mas... Tu acha que ele ganha de Tinote Lap? Aí não. Aí não tem como. Que é braço, né, mano? Piloto. Claro, né? Braço, potência ele tem, mas braço. Só eu mesmo. No teu retinho? Cheguei no piso duro. Ah, então o motor tá só ligado, tá? O quê? Segura a geração. Ah, esse aí. Acho que não vai deixar, não. O overboost dá tempo de finalidade nesse caso? Ah, é verdade, tem isso também, tá? Tá sem overbooster ainda. Tem isso que eu esqueci. Mais 2 quilos de top. Agora é o carro muda, mano. Muda muito, bicho. Tava com 1 quilinho só agora. E agora tá aqui 2,5. Dá 2 e volta pra 1,2. Ah, ele sai no mapa ou é? Test drive aqui pós remap. Fechou de 100 agora? Fechou? Tá de 4 agora. Vai retomada aí. Tem espaço. Agora a maré virou. Nossa, tô parada ali. Tirou o Bob Zemeiros, foi? Tirei, pô. Vem mais de 1 quilo. Mais 2 quilos, quer dizer, velho. Vai ter feito isso. Sabe muito rápido o giro. Parabéns, Pedro. Chat mais forte. Tu faz, tu sabe. 100 segundos. Cagou o pau, né, mano? Né? Eles são... Aí tem que tirar o pé mesmo. Injeção.
Mas deu quase 200 de carro. Eu pensei que 5 marchas, né? 173, pô. Tá bom demais. Legal, né? Tu vê que eu sou bonito, cara, isso aqui, né?